Boa noite, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal do SDR Eletrônica. Continuação aqui do vídeo anterior. Nós paramos aqui no teste 9, no teste 10 e no teste 1. Mas antes de dar continuação, agradecer a todos os inscritos, principalmente agradecer o LivePix, pessoal do Apoia-se, agradecer o pessoal do YouTube. Agradecer o pessoal que está fazendo perguntas, sugestões, e quem à vontade, quem ainda não se inscreveu no canal, clique em inscrever, se ative o sininho para não perder os novos vídeos. Quem tiver gostando dos nossos vídeos, pode deixar nos comentários aí à vontade, a sugestão. Quem tiver dúvida também pode perguntar, OK, pessoal? E hoje nós vamos partir para o Teste 10 e o 11, e o teste 2, então eu vou fechar aqui o teste 9, vou fechar o teste 10, e vou fechar aqui o teste 1, que a gente já viu que o teste 1 é o lá mundo, né? Vamos fechar, e vamos abrir aqui o teste 11 e o 12, né? e o 2, vamos lá, o teste 11, o teste 12. A gente vai aprender a ler o programa, tá? Hoje vai ser um vídeo bem diferenciado. Ok? Vou ensinar o pessoal aí, tem que ler o programa. Aprender a ler o programa, né? Senão a gente não consegue aprender. Ok? Então vamos lá. Já que a gente está aqui no teste 2, vamos compilar ele? Vamos compilar ele. Compilando o programa, ver se ele vai achar algum erro na programação. Ok, olha, já achou um erro aqui. Tá? Já achou aqui um erro na biblioteca. Formate. Beleza? Que tá nessa linha vermelha aqui, ó. Include formate. Que formate? Tá usando formate aqui? Tá. Aonde? Aqui embaixo, ó. Formate. Né? E formato nessa linha aqui também. Tá usando formate. Beleza? Está usando formato. Beleza. Então vamos lá. Por que está dando erro aqui? Porque a biblioteca Formate não está aqui no nosso programa. Tem que incluir a biblioteca. Ok? Como que faz para incluir a biblioteca? Eu vou pedir para o pessoal de casa pesquisa na internet como incluir a biblioteca. Ou como criar a biblioteca. Que dá para criar a biblioteca também. Tá, pessoal? Dá para criar a biblioteca. Em vez de eu ir lá na internet eu posso criar ela, tá? Só que é um pouquinho meio complicado, então é mais fácil a gente baixar a biblioteca pronta e incluir ela na pasta do código que a gente escreveu. Que nem no caso aqui da programação o teste 2 né? Que é esse monte de linha que tem aqui, eu posso incluir lá teste 2 e a biblioteca, tá? Então, vamos ler aqui o teste 2. Como que a gente escreve o programa? Né? A gente tem que aprender a escrever o programa. Vamos ler hoje, é um vídeo diferente. a tá? continuação do vídeo anterior, mas o um vídeo diferente hoje. A gente tem que ler sempre o programa, aprender a escrever. Né? Essa programação aqui ó, é uma outra linguagem, como se fosse um outro idioma de outro país. Então, vamos lá. O include, esse hashtag include aqui da primeira linha... Sempre vai ter que ter tá, include. Include sempre que ele vai incluir é include porque tá tudo em inglês. Então, eu tenho cmet, tenho include e o string que é o padrão que a gente usa sempre. tem então, incluo de formato, Tem incluo de range. Podia ter o include vetor né que é vector. Tem que ser tudo em inglês. Eu podia ter outro tipo de biblioteca. Aqui, ou quantas eu for precisando, conforme a programação, eu posso incluir um monte de biblioteca. Um monte. Tá? É uma coisa assim, mais ou menos, sem fim. Então, beleza. Incluímos as bibliotecas aqui em cima, aqui, ó. Tem quatro bibliotecas. Aqui. Beleza. Quatro bibliotecas. Foi incluída a biblioteca. E aí, o que, que eu faço? Vem lá embaixo, aqui, ó. Tá faltando pedaço no programa, aqui, ó. Tá? Tá faltando pedaço. Tá, ok? No cabeçalho do programa tem que colocar isso aqui, ó. Use namespace std. Int main, tem que colocar, senão o programa não funciona. Então vamos lá para o teste 2 de novo. Cadê aqui, ó? In stream cadê? né Cadê? Ó? Use namespace. Cadê int main? Cadê o use namespace aqui? ó Não tem namespace. Né? Não tem int main. Tem memento aqui embaixo, ó. Cadê o namespace lá em cima lá? Né? Não tem namespace. Por quê? Pode ser que nesse programa precise, pode ser que não precise. Como a gente já compilou, já deu o erro. Pode ser que ele precise desse use Namespace. Vamos copiar aqui e colocar lá. Só para ver o que acontece? Só para ver o que acontece. Vamos fazer um teste aqui. Não é um teste mesmo, né? A gente está aprendendo a programar. Olha lá, use namespace std, ponto, vírgula. não me esquece do ponto vírgula, tá? Então, vamos lá, vamos compilar o programa de novo e ele pula para a biblioteca format de novo. Então, a biblioteca format não está inclusa aqui, voltemos ao programa original de TQR, temos essas setas aqui em cima, que é para frente e para trás, quer dizer, eu vou refazer o que eu fiz e vou desfazer o que eu fiz, beleza? então vamos ler o resto do programa double f entre parênteses double t tá então pode ser que eu use eu vou eu... lá vamos incluir aqui esse use namespace std pode ser que eu substitua tudo isso daqui por esse double tá pode ser que eu substitua ele eu posso substituir não sei de repente eu posso substituir Aprendendo né? aí, conforme a gente for aprendendo programação, a gente vai observando que certos comandos não precisam ser incluídos, tá? Depende da programação, mas a maioria precisa. Então, colocou o dobro aqui, aí o return s -Q -R -T, né? abs, entre parênteses, t de novo, entre parênteses aqui, né? Dentro de dois parênteses, não mais cinco vezes, né? P-O-W, POW, né, que é potência, o T, vírgula, espaço 3, fecha parênteses, ponto vírgula. Tem que ter o vírgula, tá? Aí eu abro aqui o outro em função. Agora tem o int main, ó. Agora tem o int main. Beleza? Abro o cochete. Doble, tá vendo? Usou o doble de novo. Ó. Vamos lá no 27. Né? aqui tá usando int então eu tô int main então é int ó. int int vou usar sempre o int né quando eu uso int main o int main vai em tudo aqui ó. Int. né começa com int test. como aqui eu doble, eu tenho que eu tô usando double eu tenho eu tô usando double aqui embaixo ó. então substituir o int main pelo double então, a gente já falou sobre o double né então a gente usou o double a minúsculo né? Abre esse sinal aqui, 11, fecha, ponto-vírgula, for, né? a gente falou já sobre o for, entre parênteses, alto, né? esse símbolo de companhia, certo? T, espaço, T, espaço, dois pontos, espaço A, fecha parênteses, tá vendo tá dentro de um parênteses só, std, ó, o std onde tá aqui, ó, onde veio para o std aqui, tá? O std tá aqui embaixo, então tá usando o std. Né? Só que não está não tá, tá fazendo igual aqui no teste 27. Use name, space, std. Mas temos o std aqui: 2,2, é, dois ponto, dois ponto. Sim. né estou usando o comando sim aqui. Ok? Sinal, né? espaço, sinal de menor, menor. Tá? O maior, maior. Né? A gente vai usar conforme a programação. T. Né, espaço T, ponto vírgula, dou um Enter, alto iter igual a A, só que tem que dar espaço aqui entre o igual e o, né, o, o iter e o A aqui tem que dar espaço, espaço essa barra em pé, né, std de novo, dois ponto dois, views, dois enumerate. A gente tem que sempre estar tá lendo a programação para a gente aprender, tá? é assim que a gente aprende os comandos da programação. Ok? Se a gente não aprender a, ler a programação, a gente não aprende a programar. Então, todos esses comandos aqui, a gente vai ter que aprender a usar eles. Meio que sim. Meio que decorar, tá? Aí, vamos aqui. Temos o View Reverse aqui. Né? Views aqui, Reverse. For de novo na linha de baixo. Né? Depois do ponto vírgula aqui no final do programa. Entre parênteses, const, que é de constante alto. Né? aí temos o i vírgula espaço t espaço dois pontos espaço iter né que temos o iter aqui tá aí nós temos aqui o if né espaço abro parênteses alto espaço y espaço igual espaço f abro parênteses t fecho parênteses não é ponto vírgula Espaço de novo, y tá? Espaço, né? Sinal aqui de maior. Espaço 400, fecha parênteses. Tudo esse comando tá dentro desse parênteses aqui, tá? std de novo, o count de novo, né? Nós temos aqui o std format aí tá escrito: TULARC, n. É, barra n, aspas, tem o colchete aqui, abre fecha colchete, vírgula, i, né, espaço i, fecha parênteses, ponto vírgula, else, estamos então usando o comando else, já falamos sobre o else, std, dois dois espaço, tá, a gente tem que sempre dar um espaço aqui no programa, senão ele não vai funcionar, tá, ele vai dar um erro. Agora nós temos o símbolo de menor, menor, espaço STD, dois ponto, dois ponto, formate, abro parênteses, abro aspa, abro, fecho colchete, espaço, abro, fecho colchete, barra N, fecha parênteses, né, fecho aspa, vírgula, espaço I, vírgula, espaço Y, ponto e vírgula. Fecho colchete aqui, ó, Tá? aqui está daqui aqui. Ó, esse colchete aqui. Da linha 18 aqui na linha 23. E esse cochete aqui é dessa linha aqui em cima. Da 12 até aqui na 24. Vamos para o teste 11. O teste 11 vai funcionar? Não, não vai funcionar. Vamos ver. Vamos compilar ele. Já, já deu erro já. Não compilou. Deu erro. Por que, que deu erro? Porque eu não tenho cabeçalho. Eu não tenho biblioteca, eu não tenho nada. Isso aqui é só um escopo. O que, que é um escopo? É um rascunho da programação que eu estou fazendo. Tá? É um escopo. Tá ok? Aí no teste 12, temos outro escopo, outro rascunho. Também não tem biblioteca. Aqui tem a biblioteca. Aqui não tem biblioteca. No 12 e no 11 também não tem biblioteca. Vamos incluir aqui a biblioteca? Vamos colocar aqui igual ao do 27. Ó. Vamos copiar aqui, ó. Include string std int main, né? Vamos copiar aqui. Ou vamos digitar, né? Bom, aqui a gente pode copiar, né? Esse aqui a gente pode copiar aqui, tá? E colar lá. Vamos lá. O teste 11 ou no 12. Vamos ver qual é o. Vamos ver no 12 primeiro. Dá então, um enter aqui. Ctrl V. Dou enter de novo, né? Vem aqui, dou um enter de novo. Aqui, vamos colher aqui, ó. Vamos digitar, né? Hashtag, para aprender, ó. Hashtag. Include, né? Include. Espaço. Senado maior, menor. E o, né? estreano. Certo? Dou um enter. Aí eu tenho que colocar aqui, usem namespace, int main int main, certo? dou um enter de novo, só que eu tenho que colocar mais alguma coisa aqui na frente do int main, vamos lá ver lá, abre e fecha parênteses, abre e fecha parênteses, aqui na frente do int main. Beleza? Sempre dou espaço, vamos compilar o programa. Para ver o que vai acontecer, vou botar isso aqui aqui e vamos dar o enter aqui. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui: se ele vai achar algum. Erro. Ó, achou erro já, ó. em template. Porque essa linha template, eu não defini nada para ela, não foi definido nada aqui, né? Isso aqui é só um, um rascunho, tá? Tem o template aqui, tem o template aqui nessa outra linha, ó, nessa outra linha aqui, tem o template. Como eu não defini nada aqui no template aqui em cima, int n, mas n maiúsculo. Tá? Int n. Aqui, enum, ó, tá faltando coisa aqui. Não dá nada incluiu aqui o int main aqui. Então, vamos tirar o int Né? Vamos tirar aqui o int vamos deletar ele. E vamos compilar de novo o programa aqui, só para ver o que vai acontecer. Agora ele deu erro aqui embaixo, ó, em né? tá dando erro aqui template, então eu tô usando template ó. será que eu tenho que incluir a biblioteca template? não sei, de repente tem que incluir a biblioteca template né, então vamos copiar isso aqui que tá aqui, vamos deixar aí o pessoal de casa fazendo o teste e vou vir no teste 11 e vou incluir aqui o in oh, include o stream use namespace Agora tem que incluir o main não tem? Ou não? Vamos compilar o programa. Ó, deu erro igual ao anterior. No cochete aqui, ó. Esse pedaço aqui do programa. Ó. Isso aqui, tá faltando alguma coisa aqui. Tá? Tá faltando alguma coisa aqui. Um comandozinho aqui. Simples. Que o programa tá falando para mim aqui, ó. Essa, esse pedaço tá com algum erro tá? Começou um rascunho. Não adianta nada incluir o cabeçalho lá em cima, posso até deixar sem voltar o que era. E aqui no 12 também eu volto, deixo sem nada. Deixo do jeitinho que era. Sem cabeçalho nenhum. Do jeito que era. Beleza, pessoal? Então a gente tem que começar a aprender, gente, a ler o programa. Tá? Não é sair programando, não é assim que funciona. É igual a gente ir para uma escola aprender a escrever, e ler. Acho que já falei em alguns outros vídeos aí, né? Então, vou falar até terminar os cursos aqui. Tá? Então, isso aqui eu estou dando exemplos de script da de programação, linguagem C++, né? Dentro do nosso compilador aqui no deve C mais mais, 5.11. ok, pessoal? Indo para a apostila, a gente parou aqui, né? Incluir quadrado, long, ó, return. Dá para a gente falar de parâmetros, parâmetros void. Tem o então, void mensagem. Né? Dá para escrever das duas maneiras. Ó. Void mensagem ou mensagem abre e fecha parênteses. Tá? Aí nós temos aqui um outro exemplo. Include a string. Ó. Include stdio. Use namespace std void mensagem. tá vendo? Ó? Dá para mandar mensagem. Dá para fazer o programa fazer o que, que a gente quiser. Então vamos parar por aqui hoje. Tá? Teste 11, teste 12. E no próximo vídeo a gente vai falar de outras coisas, beleza pessoal? Vou terminar por aqui para o vídeo não ficar muito longo. Um abraço a todos e eu fui.